De novo essa tela? De Danada, novo essa tela? Acabamos de essa tela, ô Frete. não. Sorte. Direita solo. Boa. Algum vindo pela portinha aqui, hein? Tá de sniper. Cuidado aí, ó. Boa. Ih. Ah, porra, nem vi o cara ali, mano. Ui. Carai, o professor voou, mano, com sniper. Cuidado aí. Tá pegando heavy. One minute left. The enemy is out of second chances. Você brincou, mano. Essa buçanha não pegou. You're knocked out. One opponent remains. Voltou. Tá solo? Ih, então vamos ficar de boa aqui. Ganhamos na. Tá aqui comigo. Na merda. Boa. Tá bom? E quando essa travada. Será que deve ter quitado um, né? Se pá. Ah, ele caiu. Ele falou que o PC dele tá desligando sozinho. Tá superaquecendo. You're in the lead. Stay there. Ah, mano, aí zoou o barraco, aí zoou o rolê. Tá. Eles estão atirando em mim, estão atirando na barreira. Boa. Eu dei um tiro de sniper nele. Tá subindo aí. Pegou o heavy? Pegou, né? Tá, tem só ele vivo. Eu vou flanquear aqui pela esquerda. Boa, nem precisou. Round start. You're ahead. Tomei. Ó, vindo na K12 ali em mim. Ai, carai, que granada doente foi essa? O cara me jogou, mano. Ah, mas deu pra coisar.
Ora, peguei. Pergunta você aí, você tá onde? One minute, you're ahead on life. Enemy team is out of lives. Droga, me acertou, mano. Ele pegou e me acertou ainda de revogador, mano. Ai, pegou nós. Caralho, pegou nós dois. Eu nem... Ele já tinha dado tiro? Nem vi. Round start. The lead is yours. Por isso que ele morreu da granada aqui. Muito foda assim. Vem aí pro seu lado. Ficou na bosta ali também. Oh, porra. Machuquei. O outro ali. Quem que eu tô? O carinha ali, né? Toma, trouxa. Tá, tô indo aí pra te ajudar. Pegou? Aí. Show your enemy what a real fight. Enemy team has no reserves left. Finish them. Vacilei. Vacilei feio ali. Slay your enemy and they stay dead. Tá atrás de você aqui. Boa, a Fnatic tá, mano, destruição total, né? Bora lá. Delícia! Tem um ultzinho aqui, depois eu dou um susto neles. Apesar que eu sou uma bosta, mano. Aliás, eu sou uma bosta com esse ult aqui. Ah, eu já gastou uma bala aí, né? Ó, uma trouxa. Morreu. Eu vou dar a volta ali que eu vou assustar eles por trás com o ult, tá? Vou empurrar eles pra você. Reserves left. Finish them. Aqui, ó. Guardando aqui, ó. 1 minute left. The enemy is out of second shot. One opponent standing. Fechou. Eu vou ficar com você aqui. Ah, pela! Mano, que virada linda, mano. Muito top. Caralho, nós dois, mano. Em dois a gente fudeu os caras, mano. You look death in his beady eyes and you spat in them, you fiend.